Bora lá então, jogo novo, vídeo novo no canal. Tô aqui agora com Radical Relocation, um jogo que é nessa pegada de simulador aí que eu trago bastante no canal, que vocês gostam e pedem pra trazer, tá? É um jogo que a ideia dele é a gente transportar, no caso fazer mudança, tá ligado? A gente vai transportar móveis, eletrodomésticos, itens, vocês podem ver aqui, ó, mais ou menos. Olha essa imagem aqui no canto da tela, vocês estão vendo? Já tem uma ideia de como é que funciona, tá? Deixa eu só fazer um bagulho aqui logo de cara, que é baixar a música, mano. Creio que essa música tá um pouco alta, tá me incomodando. Tá? Vou clicar em jogar. Eu vou... É aqui, né? Tá. Aí, aqui é o seguinte, ó. A gente tem 30 fases pra fazer com carro. Numa região urbana. Acho que todas fazem com carro, né? Eu acho que é. Ou carro, enfim. É no chão. É em... Né? Aqui tem... Mais 20 fases com barco, né? Que a gente vai fazer transporte com barco. E com helicóptero, no caso, a parte aérea não tem ainda, é em breve. Não saiu ainda. Ok. Vamos lá, então. Eu vou clicar aqui e vamos começar a fazer a primeira missão. A primeira missão deve ser um tutorial ensinando o que a gente tem que fazer, né? Tá. Eu tô aqui no meu carro. Seria isso? O que eu tenho que fazer agora, meu Deus? Iniciar. Tá, aqui eu controlo a câmera. Ah, tá, aqui vai ser só um tutorialzinho. Tem que vir até aqui. Ah, e tem tempo, mano. O bagulho tava contando um tempo lá em cima. Tá, concluiu o nível, bom trabalho. Você ganha uma nova parte de veículo. Para cada estrela ganha. Pressione qualquer tecla para continuar. Ah, tá, mas eu não ganhei nada agora. Ou eu ganhei? Será que eu vejo as partes de veículo que eu ganhei? Não ganhei nada. Tá, vamos pro próximo. Tá. Ah, para aí. Agora eu tenho que... Tá, agora nível 2 é só uma caixinha que a gente vai botar aqui em cima. Será que... Será que aqui cai? Será que aqui na frente não é melhor? É na frente, né? Tá, eu tenho 40 segundos pra fazer a rota. Vamos ver. Medo de cair. Meu Deus, o carro não vira. Tem que ir devagar. Nossa, tem que ir muito devagar. O carro não vira. Bom que eu já vou aprendendo que o carro não vira, né, mano? Onde é que eu tenho que ir? Aqui. Tá. Que boa. Ué. Tem que parar o carro aqui dentro? Ah, perdi tempo, mano. Achei que era só encostar ali no outro. Eu só encostei. Tá. Eu não ganhei nada de novo, né? Nada. Ah, opa, pera aí. Tem uma van. Ih, mano, o que, que será que é melhor pra fazer o transporte? O carro tem essa parada da frente, atrás e em cima, né? A van. Tem como eu pegar a van? Ah, não posso selecionar a van ainda, né? Tá, vamos pro próximo. Claro, no início vai ser isso aí. Facilzinho, né? Barbadinha, depois... Tá, agora já começou a complicar a situação. Olha quanta coisa eu tenho pra fazer aqui, mano. Eu posso... Ah, posso chegar perto. Eu tenho como girar isso? Não. Como é que eu giro isso? Ah, aqui, ó. Maravilha. Tá, deixa eu me afastar. Isso não fica de cabeça pra baixo, não? Podia ficar, né? Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos botar a geladeira aqui em cima. Ela deita? Ela não deita. Ela deve deitar, mas tem que achar como é que faz isso. Coloca essa caixa aqui. Né? Essa mala. Como é que deita ela, mano? Eu queria deitar ela. Deita ela aqui, então. Não deita? Aí na frente. Isso aqui a gente coloca. Ah, para que não dá. Então coloca encaixado em cima da geladeira. Não fica. Por que que agora a mesa ficou atravessada? Depende da posição que eu pego ela. Ah, eu acho que dá, hein, mano. Eu acho que dá pra levar assim, hein.
Será que essa mesa vai cair? Tá, se cair eu já vou poder testar também pra ver como é que é. Vamos ver. Ué, por que que eu preciso reiniciar? Não entendi. Bora. Meu Deus, eu não sei nem onde é que eu tenho que ir, eu só tô olhando lá em cima. Tá, é até ali. Não! Tá, entendi. Não pode deixar cair. Nossa, eu teria que ir bem devagarzinho. Não, calma aí. Vamos realocar isso aqui. Vamos fazer um bagulho mais ajeitado. O problema é que essa mesa, ela não encaixa nos bagulhos direito, velho. Tá, agora encaixou. Como é que... eu queria deitar a geladeira, tá ligado? Eu acho que se eu botar ela de lá pra cá, ela deita. Deixa eu ver. Ó, ela não deita, velho. E agora, será que vai rolar? Vamos tentar. Tem que ir muito devagar, mano. Devagar, vai devagar, vai devagar. Vai devagar. Vai devagar, vai devagar. Não, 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 não. Uff. Bem na hora, consegui 2 estrelas. Não consegui nenhuma parte, né? Não. Próximo. Começando a ficar um pouquinho mais complicado. Conforme a gente vai jogar... Olha só agora, velho. Você tem uma melhoria disponível. 25% de tempo extra. Será que era pra mim adicionar aqui mesmo, mano? Eu acho que era, né? Tá, agora, mano. Caralho, agora ficou complicado. Eu queria fazer a geladeira deitar, mano. Essa é a moral. Talvez ela deite só a parte de trás, né? Geladeira na frente deu certo. Ah, eu tô secando o Inter, o Daniel. Caraca, e agora, mano? Essas malas eu acho que eu consigo botar todas aqui, né? E aquela ali... Ah, como é que eu faço pra deitar a mala aí, mano? Eu queria que ela ficasse deitada. E aí, ó. Tem algum botão que eu clico que ela deita? Não, né? Tá. Não! Opa! Até daria, certo? Deixa eu ver. Fica aí agora. Será que dá certo isso aqui, mano? Onde é que eu tenho que ir? Será que eu não sei onde é que eu tenho que ir? Ah, para aí. Aqui, ó. Controles. Tá, isso aqui... Espaço pra virar a mobília. Ah, mano. Calma aí. Caraca, dá sim, velho. Ah, foi bom. Tá, mas e como é que eu faço pra ela girar agora? Agora ela não... Ah, girou. Não, tipo, agora abriu um leque de possibilidades. Agora eu posso colocar os bagulhos em cima da geladeira, se eu quiser. Tá, mas vamos tentar assim primeiro. Essa merda vai cair, eu vou ter que botar lá na frente. Aí qualquer coisa ele fica preso aqui, ó, e não cai. Deixa eu ver. Aí, ó. Aí, maravilha. Vem pra cá e vem pra cá. Aí a gente vai aprendendo. Tá, vambora. Ok. Imagina os da lancha que vai... Ai, quase, quase, quase que eu fiz merda. Quase que eu fiz merda. Vai, vai, meu filho, vai. Vai, mas vai com calma, vai com calma, vai com calma. Isso. Isso. Conseguimos. Mais 2 estrelas. Oficina. Não desbloqueei nada aqui ainda, mano. Sério? Não, né? Não, não desbloqueei. Volta. Próxima. Que horas começou a live? Começou agora. Valeu, Cuscuz. Mandou 9 trevos. Obrigado. Obrigadão aí. Salve, Dark FFYT. Tá, peraí. Peraí, eu tenho que levar uma bicicleta, é isso só? Ah, mas a bicicleta deve andar, né, mano? Se tu balançar, ela deve... Rapaz, parecia fácil.
Acho que essa bicicleta vai ser toda molenga, mano. Ah, olha aqui na rua, velho. Tem buraco na rua. Meu Deus, eu peguei um caminho sinuoso aqui, hein. Vira, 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 vira. Onde é que eu tenho que ir, mano? Onde é que eu tenho que ir, meu Deus? Ah, quebrou. Caraca, quebrou o pneu da bicicleta. Como assim, mano? Nossa, eu acho que não dá pra andar nem na grama, tá ligado? Eu vou por aqui, então. Ah. Caraca, tu não pode bater em nada. Tu encostou em alguma coisa, já era. Aquela hora eu bati na cerca ali, não deu problema, né? Cara, é horrível de controlar o carro. Não é fácil, não, mano. O pior é que ele não faz curva, tá ligado? A sensibilidade dele é muito... Eu tenho que cuidar, não posso balançar a bicicleta demais. Se ela balançar demais, já era. Vai, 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 vai. Calma. Calma, coração, isso. Não, por enquanto tá tranquilo. Demoli a bicicleta, mas o importante é que a gente já tinha chegado. Bonitinha a cidade, cara. Pô, mó da hora uma cidadezinha dessas aqui. Que eu tenho que ir reto, aí tem buraco na pista, a gente vai com calma ali na parte dos buracos, tem 2 minutos pra fazer. Alto! Tem 2 minutos pra fazer. Calma, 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 calma. Esse sofá não pode cair, calma. Frear demais o sofá cai, mano. Vai pra frente. Ah, velho, o bagulho escapou ali, mano. Tava lá já, cara. Já mandei salve já, ô Cuscuz. E aí, Black, beleza? E esse jogo? Salve, JV Player. Esse game aqui é um gamezinho novo, tá? Gamezinho novo, eu vou gravar uns 2 videozinhos dele aí pra postar no canal e ver o que a galera vai achar. Bom, vamos tentar ir com calma então, né, mano? O bagulho eu já percebi que é ir na calma, não adianta ter pressa. Vai ter que ir na calma aqui. Ah, aquele bagulho já tá querendo cair, ó. O problema é o pequenininho, mano. Deu pra ver que o problema é o pequenininho ali, ó. Olha lá. Olha que desgraçado, mano. Tá louquinho pra cair, ó. Tô pegando uma rota alternativa aqui. Até pra não acelerar muito. Ai, mano, eu não vi a árvore aqui. Merda. Cara, eu vou mexer naquilo ali, mano. Não... Eu vou ter que dar um jeito de prender aquilo ali. Eu vou prender aquilo ali com a TV em cima, a caixa em cima. Alguma coisa vai ter que ficar em cima daquilo ali. Tipo aqui, ó. Gira a TV. Como é que tu gira a TV? Como é que gira a TV agora? Não gira? Aqui. Ah, para que a TV não... Aí. Será que vira agora? Que a TV segurou o bagulho lá agora, ó. Não adianta, tem que ter cuidado, mano. Ó, tipo, eu tô andando em cima da calçada aqui, já dá BO, não pode andar na calçada. Não pode se emocionar também, tem que ir devagar. Vira, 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 vira. Parece fácil. Mano, quem tá olhando deve tá pensando, ah, isso é fácil. Parece fácil, mano. Um peido aqui, o bagulho já despenca pro lado. Puta, aqui tem que ser muito devagar, mano. Peidinho só, o bagulho já cai, mano. E aqui é pra tu acelerar, ó. Eles fazem pra tu acelerar, achar que tá safe. Acelera aqui pra tu ver, desgraça, o que acontece. Os bagulhos saem voando, mano. Aí, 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 aí. Boa. Musiquinha relaxante, pro cara ficar relaxado. Se não fizer uma merda muito grande agora, já era. É só ir reto, né? Pelo amor de Deus. Essa foi um pouquinho mais complicada, mas valeu, valeu. Eu quero ver como é que eu faço pra trocar o veículo depois, mano. Nossa senhora, uns bagulho nada a ver, mano. Como é que eu vou levar esse piano aí, cara? Onde é a rota? Tá. Direita.
esquerda, esquerda, direita, reto, esquerda. Vamos fazer o seguinte aqui então, vamos fazer uma coisa gostosa aqui agora. E Ana, tu tá firme? Não, né? Pode ficar um pouquinho mais... Um pouquinho aqui, ó. Aí. E isso, mano? Tá. Aí, pra segurar o piano ali, pra dar firmeza no piano... Pera aí, deixa eu ver se... Deixa eu ver primeiro se isso aqui cabe aqui. Não, claramente isso não vai dar certo aqui. Talvez aqui dê. Aqui vai cair. Com certeza vai cair. Tá. Essa desgraça... Eu vou ter que mudar meus planos. Meus planos era botar a coisinha aqui em cima pra segurar. Ah, tem um trem passando lá, velho. Olha que da hora. Mano, eu achei muito foda essa cidade aqui, velho. Na moral, gostei do clima do jogo. Parece o jogo aquele dos piratas que eu postei lá. Pra quem não viu, assista. Peraí, coloca isso aqui. Ah, tá brincando que não dá, mano. Por que que não dá, velho? Ah, tá pegando no piano, cara. Que sacanagem. Mas aqui dá, né? E a malinha vai ter que ser aqui atrás, não tem jeito. Aí. Tá. Vamos ver. Bota. Pega ali a segunda. Segunda direita. Esquerda, esquerda, direita. Reto até o fim. Tá. Bora. Gente, estou gravando isso na Animo TV, tá? Pra quem quiser acompanhar ao vivo as gravações, aí o link vai estar no primeiro comentário aí embaixo. Você pode estar caindo ali, hein, ô... Prefeitura. O link vai estar no primeiro comentário aí embaixo e na descrição. Live todo dia às 6 horas. Às vezes, tipo hoje, quando eu tô gravando às 4 da tarde. Porque, né, tem jogo do meu time e, né... Jogo do meu time eu paro tudo pra ver, velho. Não é aquele torcedor moedinha que só assiste quando tá ganhando. Assiste quando perde, quando ganha, quando... Quando tudo. Nossa, mano. Ai, Jesus! Ai! Merda! Ah, mas eu queria muito ver esse trem me acertar. Não sabia que o trem passava ali, velho. Maldita hora que o trem foi passar bem na hora. Bem-vindo, Roberto! Bem-vindo, Iná. Blake, minha net tá ruim. Blake, uma dica. Lá no Teardown você pode cortar a parte do forno. Forno? Já tá dentro do forno. Qual forno? Tá, vamos de novo. Eu B.O. Salve, Dedezera. Dedezera? Acho que é Dedezera, né? Ah, mano, tem que tomar cuidado com o trem. Eu não tinha prestado atenção nesse trem, velho. Eu vi aquela hora o trem, tá ligado? Só que eu não imaginei que ele passava no meio da pista. Calma, calma. Vai freando. Vai devagar. Não sei se dá pra jogar no controle. Podia ver isso. Mas arrumar no controle deve ser um pouco mais chato. Tá, o trem passou. Provavelmente vai passar um outro trem ainda. Eu vou ter que esperar mais um trem. Eu vi que o barulho de trem é direto aqui, né? Pô, e é ruim de passar ali, mano. Vai, que o trem tá vindo. Vai, tá vindo. Aí, passamos. Passei, caralho. Vai devagar. Aquela encaixadola aqui, aquela encaixadola. Isso. Delícia, cara. Aí sim, agora... Bom... No início eu tava passando um pouco mais de sufoco, mas é questão de tempo, tu vai pegando o paranauê do carro, né? Aí, ó. Mais uma fase completa. E aqui o carro não para, ele continua andando, tu perde o comando dele. Tá, eu queria saber como é que eu faço pra customizar, mano, tá ligado? Eu tenho zero, ó. Zero itens. Já liberou outros carros aqui, mas como é que eu faço pra pegar esses carros, mano?
Não sei se dá pra pegar agora. Não sei como é que funciona. Será que eu tenho que voltar? Não, eu vou fazendo com esse carro aqui por enquanto, mano. Chegar uma hora que não dá pra levar nele, eu já vejo se tem que trocar de carro. Nossa, claramente tem que trocar de carro. Não, calma aí. Calma aí, essa mesa é mais larga. Nossa, mano. Genial, hein? Genial. Ah, não tem problema, pode ficar torta. Vira. Vira. Encaixa bem assim na... Bem ali. Isso. Dá aquela encaixada boa. Tá meio caindo pro lado, né? Essa aí pode dar merda, mas aí a gente faz isso aqui, quer ver, ó? Coloca esse aqui. Já vai dar, ó, já, gente. E o bagulho, tu sente o peso do bagulho, né, mano? Essa mesa aqui. Isso aqui vai dar muita merda, mano. Ah, mas vai dar. Se isso aqui não der merda, é mentira. Caraca, olha isso aqui, mano. Esse carro é bruto demais, velho. Vamos lá, para aí. Rota. A gente vai ter que seguir aqui e sair. Saindo, a gente vai pegar a esquerda, vai reto até o final. Tá, mano. Acho que eu vou fazer a volta por lá. Tá. Esquerda até o final, direita até o final. Vamos lá. Já até esqueci minha rota, mas dane-se. Vamos ver só se o bagulho vai ficar firme aqui, né, mano? Só mantém, não pisa na calçada. Não sobe no corrimão. Corrimão? Ah, agora eu esqueci. Onde é que eu tenho que ir? Ah, lá no final. Vai. Vai na Santa Paz de Cristo, calma, não tem, não se afoba. Aê, isso. 120 no retão. Cara, eu gostei muito da ambientação da cidade, na moral. Pô, cidadezinha da hora, velho. Eu gostaria de morar numa cidadezinha assim. Bem cidadezinha americana isso aqui, cara. Ih, rapaz, tem obra na pista aqui. Vamos com calma, vamos com calma. Olha o trator do Tierdau ali, ó. Aê. Não, motorista consciente, né, cara? Agora aqui é a esquerda. Depois de gasolina a gente pega a esquerda. Isso. Lata de Anderson ali, ó. Easter egg. Por aqui. Ó, vamos passar na frente da delegacia. Isso aqui é uma delegacia? Não, achei que fosse, não é. Caraca, tá mais estacionado esse carro branco aí, hein, tio? Isso, cara, achei que ia ser mais difícil essa daqui, hein, mano. Foi de boa. Foi de boa porque aquela mesa encaixa no carro, né? Senão a gente tava fudido. Aê, mais uma. Que jogo é esse? Esse é o Radical Relocation. Ó, ganhei mais coisas, mas ainda não consigo colocar no carro. Ou ele vai direto pro carro, eu não sei. Sei lá. Vamos mais uma. Caralho, qual que é o de mulo a minha mesa agora aqui? Daí você abre com o maçarico e pega a banana. Bem-vindo, Felipe! Obrigado a todo mundo que tá chegando aí, mano. Sejam bem-vindos aí, a galera que tá vindo lá do Yotoba. Nossa, velho! Agora. Nossa, isso aqui não cabe aqui em cima do carro, né? Mano, agora já era. Não tem o que fazer aqui, não. Isso aqui encaixasse direitinho no carro, ó. Mano. Eu tô com a leve impressão de que eu tenho que trocar de carro. Tô com a leve impressão de que não é mais com esse carro aqui que eu tenho que fazer a missão, mano. Caralho, velho.
Tá, eu posso. Ousado, mas vamos ver. Ele não gira na diagonal, não, mano. Tá, é aqui, aqui. Ele não gira na diagonal, essa porra. No sentido que eu quero fazer, ele não vai girar. Tá, eu posso botar ele mais aqui. Tipo aquele que a gente levou aquela hora. Né? Esse aqui. Aí a gente coloca. Tem que ficar mais pra frente. Eita porra! Onde é que eu chego? Ah, é aqui que eu dou zoom. Tá, eu teria que colocar ele mais pra frente. Isso. Encaixou? Não. Não encaixou gostoso. Deixa eu ver. Ah, pode ficar aí. Aí a gente vai pegar essa mesa. Essa mesa pode ficar aqui em cima? Ela não tanca ficar aqui em cima? Olha, ela tanca ficar aqui em cima. Tá ficando perigoso, né? Bem perigoso, inclusive. A casinha do cachorro, se eu botar ela de pé aqui, ela fica. Essa casinha do cachorro pode ser um grande problema pra nós. Porque essa praga vai cair. Ah, ela vai. Nossa, eu tô fazendo um bagulho aqui ridículo, mano. Isso aqui vai dar muito errado, mano. Nossa, isso aqui vai dar muito errado, mano. Vai cair na primeira curva. Puta, essa mesa... esse bagulho não cabe aqui. Eu precisava de um suporte ali atrás pra segurar caso coisa quisesse cair, mano. Aí. Aí. Tô pesando mais pra esse lado aqui, porque esse lado aqui tá precisando de peso, mano. Mano, isso aqui vai cair com certeza. Isso aqui não vai. Isso aqui não vai dar certo. Bem-vindo, Jake. Salve, Luiz Fernando. Salve, Ismael. Isso aqui não vai dar certo, mano. Eu acho que era melhor eu botar a geladeira em cima e botar isso aqui lá na frente. Mas vamos ver, vamos tentar uma vez assim. Ai, caralho, eu nem vi minha rota, fodeu. Ah, eu vou indo. Ah, eu já vi que a rua tá fechada, tem uma plantação aqui. Ai, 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 calma. Calma. Cai não, cai não, cai não. Calma. Ai, fodeu. Não era pra vir pra cá. Fodeu, não era aqui. Fodeu, não era aqui, mano. Já era, essa daqui eu não vou conseguir passar. Quer dizer, vou, né, mano? Vou ter que fazer de novo. Mas vou tentar, vai que, né? Acho que não vai dar tempo, mas... Um minuto e 12. Tem que virar bem devagar. Bem na manha. Vou tentar compensar um pouco aqui, agora vai voar tudo, quer ver? Ah! Mentira que não capotou, cara! Ô, árvore desgraça! Prefeitura não corta as árvores na frente da estrada aí, mano. Ai, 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 pra esse lado aqui é mais perigoso. O bagulho tá pêndulo pra ele. Olha ali, mano, o bagulho de abelha ali, ó. Ah, é ali que eu tenho que ir, dar tempo sim, mano. Nossa, saí de uma eliminação pra uma classificação, será? Mentira que não caiu aquela hora ali, né, cara? Ui. Ah, consegui duas estrelas ainda, que mentira, mano. Que mentira. Bom, eu vou mais uma pra finalizar esse vídeo aqui, né? Só mais uma, né? Salve, Blake, cheguei atrasado. Salve, Adrilan 10. Agora. Rapaz, eu tenho que levar uma cesta de basquete, mano. Tá, calma. Não tá tão difícil. Eu acho.
Calma aí. Dá pra gente... Dá pra dar um grau aqui, calma aí. Como é que essa porra vira isso? Aí, calma. Só que isso daqui, se eu frear, ele vai pra frente. Tá. Pista de basquete vai ter que ir aqui em cima, não tem jeito, mano. E ela vai ter que ir virada pra lá, porque se eu frear, ela vai querer vir pra trás. Tá. Nossa, olha isso aqui, olha que ridículo, mano. Eu sou uma cesta de basquete ambulante. Ah, e tem a bola de basquete ainda aqui. Nossa, mano, essa bola aí vai ser uma merda, velho. Essa bola aí vai ser uma merda. Calma aí. Tô genial, né, mano? Fala aí. Não, pode falar vocês aí, pode falar à vontade. Vai ser isso aí mesmo, só vou botar mais pra lá, ó. Mais colado possível no carro. Ah, agora a bola não quer ir lá, mano? Por quê? Ah, tá muito colado, aí não dá. Agora dá, né? Aí. Há um risco daquilo ali cair. Eu vou botar ela de pé mesmo, porque eu sou vida louca. Ela vai de pé aqui em cima. Claro que isso aqui na vida real pega vento, já era, né, mano? Caraca, olha isso aqui, mano. Que é isso aqui? Tem um prato aqui, velho. Vai aí dentro junto aí, ó. Caraca, tem até um peso. Ah, disse que tu... Aí. Ah, não, rola pro lado, pelo amor de Deus. Rolar pro lado já era. Vira. Aí. Ah, sério, mano. Em cima da cama dá, né? Ah, por quê, velho? Por que que não dá, mano? Ué, por que que o bagulho não dá? Ah, tá de sacanagem, né? Ah, foda-se. Aí já serve pra mim. Vamos ver. Tá. Essa curva aqui vai ser chata, mano. Direita até o final. Depois reto, tá. O negócio é só retas. Pelo menos isso. Vambora. Nossa, isso aqui vai dar muito errado, mano. Devagar. Ó, a bola e o peso já estão querendo cair lá, ó. Não, foi gente. Falei que a TV ia pegar vento. Caraca, tem física do vento também. A TV caiu pra trás mesmo. Tem uns postes que é meio caído pra, na pista. Se tu não prestar... Ah, eu não vi esse buraco, velho. Não prestar atenção no poste, o poste derruba, tipo essa cesta de basquete aí, ó. Vamos devagarzinho, devagarzinho. Calma, calma, sem pressa. Vamos devagar, Blake, isso aí. Tem 1 minuto e 40, Blake. Relaxa. No teu tempo. Quem é o campeão? Quem é o campeão? Tu é o campeão, cara. Tu é o melhor, vai lá. Olha aquela prancha quase caindo da cama, mano. Não posso frear. Se eu fizer uma freada um pouquinho mais forte, aquela prancha cai. Ui, não vi o poste. Meu Deus, agora é pra onde? Agora já não sei mais onde é que é. Tá, só ir reto até o final. Quebra-mola isso aí, mano? É quebra-mola? Não, né? É só faixa de segurança. Que às vezes tem, né, mano? Tem uma lombadinha ali, aí já me fode. O que caiu? O que que caiu? Eu nem vi, mano. Ah, bate aí da vez, cai tudo aí. Ah, mano, o que foi que caiu? Caiu a bola ali, né? Nem vi. Boa, Jake, aí sim. Valeu, Ismael, obrigado pelos 10 trevos. Na verdade, já tinha, mandou 2 combos, né, cara? Obrigado, Ismael acabou de se tornar, entrar no fã-clube aí, ó. Tá, calma aí. Alguma coisa caiu do nosso carro ali, mano. Eu não vi se foi o peso ou foi a bola. Ai, eu já comecei fazendo merda, né? Aí TV, isso, já fica aí. Nossa, mano, viajei.
comecei fazendo cagada, né, mano? Essa é real, porque... Esqueci que eu tinha que entrar na direita. O bagulho é, não pode acelerar muito, mano. Porque o bagulho caiu na reta, mano. Eu tava andando reto e o bagulho caiu. Eu acho que foi aquele pezinho, eu não vi o que foi. O prato, de repente. Não dá pra passar por esse lado. Tem que ser obrigatoriamente por aqui. Cara, eu não consigo pegar um atalho, sinceramente. Deixa eu ver. Deixa eu ver se andar aqui não dá pra pegar um atalho. Ah, tem uma rampa ali, velho, ó. Nossa, que vontade, mano. Que vontade, velho. Olha essa rampa aí. Mano, eu tô roubando. Nem era pra fazer isso aqui, eu tô fazendo. Caraca, mano, que ladrão, velho, que lixo. Ah, caiu. Não é possível, velho. Meu domingo tava em paz, mano. Vocês devem estar assistindo esse vídeo lá por segunda, terça, ou algum dia que não inventaram ainda, mas... Tô gravando no domingo e meu domingo tava em paz, tá ligado? Não é um domingo de paz, não. É um domingo maravilhoso, domingo de sol. Vou até ligar o ar-condicionado aqui que eu já tô me dando um calor de raiva, mano. Não é possível, cara! Ei, demônio, não bate no meu carro. Calma, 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 calma. Oh, oh, e, oh, oh, e, oh, e. Ups, amigo. Calma. Oh, ups, calma, calma. Isso aí, delícia, isso, cara. Tô sentindo que é agora, mano. Vocês estão sentindo aí, gente? Estão sentindo uma coisa subir? É agora. Ai, pai. Ai, pai. Ai, ai. Não. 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 Isso. Calma. Isso. Ai, meu Deus. O que, que é que vai inventar pra cair agora? Aquele prato vai querer cair agora do nada. Meu Deus. Meu Deus, depois de 325 tentativas eu tô chegando. Gente, eu não sei, tá? Não sei você que tá assistindo no vídeo do YouTube se eu deixei todas as tentativas que eu fiz aqui, tá? Mas eu tô passando de primeira, tá bom? É de primeira, tá? Primeira vez que eu tô tentando, eu tô passando. Não, eu não cortei 36 vezes que eu tentei passar isso aqui e errei. Tá? Não cortei. O poste. Tá aí, poste. Mano, eu cheguei no final dessa reta. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, o tempo. Eu cheguei no final dessa reta aqui já, mano. Não, vai vir um pedestre agora e vai pular e vai derrubar tudo agora. Pior que eu não posso nem ir devagar, mano, porque eu ainda tenho que fazer toda uma volta lá. Ai, meu Deus, eu vou chegar e não vai dar tempo, cara. Lembra que eu já passei aqui nesse bagulho aqui? Ai, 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 calma, calma, calma. Não, não, ai, não. Tempo, não, tempo. Na moral, tempo, não, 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 não. Na moral, na moral, na moral, na moral. Ai, Jesus. Ai, Jesus. Não vai dar. Aonde? Ah, não. 7, 6, 5, 4, 3. Acelera. Vai. Ah, passei. Caralho. Porra. Que não vai dar, irmão. Meu Jesus. Faltando um segundo, mano. Jogo do inferno. Ah, vou jogar esse joguinho aqui. Deve ser bem relaxante. Deve ser bem tranquilo. Ah, se ferrar, mano. Tem que parar de arranjar esses jogos aí, mano. Ah, jogo tranquilo. Vai lá, Blake. Pra seu domingo que tá tranquilo, você joga esse jogo aí que ele é tranquilo. Mas, na moral, deixa o like nisso aí. Comenta aqui embaixo se quer mais vídeos desse jogo aí. Porque pra mim chega por hoje, mano. Chega por hoje. Valeu. What does perfect even mean?